Olá pessoal, para quem não me conhece, eu me chamo Marcelo Tagino e hoje eu estarei reagindo junto com vocês a Alice Neves. Eu amei a apresentação dela, já assisti no Talk Raul, mas como eu gostei muito da apresentação dela, eu resolvi estar trazendo aqui a reação. Fiquei muito triste pelo fato dela ter saído, porque tipo, ela tirou 29 e teve outra menina que tirou 29,5, então tipo, saiu por meio ponto. Como assim, sabe? Eu não entendi essa do jurado, sabe? Se eu fosse jurado, sem imagem nem sombra de dúvida, a Alice Neves teria ficado, porque nossa, cantou muito, e além de cantar muito, ela tem a presença de Deus, carrega a Arca da Aliança. Isso que é o mais lindo em Venela, e isso que é o mais importante, é carregar a presença de Deus. E quando eu vi um flash apenas de Alice no programa, eu nem sabia qual música ela iria cantar, nem sabia se ela era cristã ou não, mas quando eu vi como se diz, o look que ela estava usando, vi o rosto dela, eu já pensei de cara, é cristã. E fiquei muito feliz quando ela realmente falou que ela é cristã, sabe? Gostei, amei muito, porque eu vi logo assim, se tá bem arrumada, bem trajada, não sei pra você, mas pelo menos pra mim, assim, o povo cristão, o cristão, os crentes são o povo mais lindo da face dessa terra. Então, quando eu vi assim, bem arrumada, bem dedicada, eu já pensei logo, é cristã. E fiquei muito feliz que é cristã e tô aqui reagindo, resolvi trazer essa reação aqui junto com vocês. Amei a apresentação, fiquei triste pelo fato de ter saído, mas eu irei reagir aqui junto com vocês. Sabe, se você é novo no canal, já peço que você já se inscreva nele, deixe seu like, comenta aqui o que vocês achou da apresentação da Alice e bora tá reagindo no vídeo junto comigo. Come on guys, sing it to me. Oh happy day, oh happy day, when Jesus washed, when my Jesus washed, when Jesus washed my sins away. Oh happy day, la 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 la. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus washed, when my Jesus washed, when Jesus washed my sins away.
Gostei muito da apresentação da Alice. Nossa, fiquei assim, triste pelo fato dela ter saído, né? Porque, como eu disse a vocês, ela tirou 29 pontos e outra menina tirou 29,5. Não querendo dizer assim que a outra menina cantou ruim, não. A outra menina cantou muito bem. Não concordo com a música, não concordo com música. Aliás, quer dizer, não gosto de música secular, mas a outra menina que tirou 29,5 cantou também muito, sabe? Mas tô querendo dizer assim que ela tirou 29 e a outra menina tirou 29,5. Então, tipo assim, ela saiu por meio ponto, sabe? Que é meio ponto, sabe? Por meio ponto, nem na escola você reprova, sabe? Fiquei assim, sem entender essa do jurado, mas gostei muito da apresentação. Amei a apresentação. Não sei se a Melissa, perdão, a Alice vai estar assistindo esse vídeo, mas se estiver assistindo, Alice, eu desejo que Deus abençoe a sua casa, a sua vida, a sua família, seu ministério. Jamais pare, jamais desista, vai existir pedra no caminho e vai ser muitas, mas Deus prometeu estará conosco até a consumação dos séculos. Amei a apresentação, gostei muito. Até então, resolvi trazer aqui a reagir junto com vocês aqui no canal. Cantou muito, técnica vocal tira de letra, sabe? O que ela cantou não está escrito no gibi. Cantou muito, muito mesmo. Mas tirando toda essa questão de técnica vocal, o que é mais importante e mais lindo em ver na Alice é que ela carrega a presença de Deus. Isso que é o mais importante, isso que é o mais lindo que o homem pode carregar aqui na Terra, sabe? Amei a apresentação, gostei muito. Se vocês, o que vocês acharam da apresentação da Alice, eu peço que vocês escrevam aqui no comentário. Se estiver assistindo esse vídeo, Alice, canta muito e o mais importante é que você tenha um brilho do Espírito Santo. Jamais desista, jamais pare, porque você é bênção nessa geração. Fiquem com Deus, tudo de bom sempre e tchau.